Precisamos ensaiar o nosso noticiário, né? Já pensou? O povo telespectador sequer imagina quando a gente está olhando lá para eles, né? Daquela forma tão fleumática, achando que a gente gravou tudo. Não sabem eles que tem um teleprompter com tudo escritinho e que a gente só faz ali. Mas até para isso, a gente precisa de treino. Então, faz de conta que está todo mundo aqui nos olhando e vamos começar com o nosso noticiário. Sejam muito bem-vindos. Boa noite. Aqui quem está vendo é Boa noite, aqui é Eliane. E na noite de hoje, no nosso noticiário, nós vamos trazer para vocês comentários sobre o capítulo 3 do Evangelho segundo o Espiritismo, Há muitas moradas na casa do meu pai. Diz Kardec no item 2 que a casa do pai é o universo. As diferentes moradas são então os mundos, os infinitos mundos, planetas, astros, que ocupam todas as galáxias e que oferecem aos espíritos morada, e que cada morada é de acordo com a evolução, com a moral, com o intelecto de cada espírito. Claro que a gente também poderia trazer aqui o pensamento de que as muitas moradas na casa do pai têm a ver com os muitos estágios da alma, mas não é o caso do noticiário da noite de hoje. Hoje, o motivo maior são os mundos. A existência de outros astros celestes foi notada desde os tempos nórdicos, desde as primeiras civilizações a deixarem registro para a história da humanidade. De certo, o avanço da tecnologia e da ciência nos permitiu ampliar os conhecimentos a partir disso, desde o surgimento das bases da doutrina. E reconstruir perspectivas que a gente tinha acerca do universo, uma perspectiva medieval de que a Terra é o centro do universo. Hoje todos nós sabemos que o centro do nosso sistema solar é o Sol. Porém, aos olhos do praticante do Espiritismo, tem algumas questões fundamentais ainda sobre há muitas moradas na casa do Pai. Além do que Daniel disse, e tem três perguntinhas que são muito frequentes. Por exemplo, há mesmo outros mundos compatíveis com a Terra por aí, por essas galáxias? Dois. E se existem mundos compatíveis, será que a vida que tem neles é também semelhante à nossa aqui na Terra? 3. Será que esses mundos são mais adiantados ou mais atrasados do que o nosso? Nós vamos, nesse instante aqui no nosso noticiário, trazer notícias que têm a ver com o Espiritismo e com a ciência. E vamos começar com um comentário lá do nosso, como é que mesmo que chama aquele, eu não vou poder errar na hora, aquele cara que está lá do lado de fora de outro país, Nosso correspondente internacional. o nosso correspondente internacional Xiaomi, que está falando direto de Xangai. Ele fala da seguinte forma: Kardec, em A Gênese, no capítulo 1, diz o seguinte: o espiritismo e a ciência se complementam reciprocamente. A ciência, sem o espiritismo, se acha na impossibilidade de explicar os fenômenos só pelas leis da matéria. O espiritismo, sem a ciência, careceria de apoio e controle. Obrigado, Xiaomi. Passamos de novo para Daniel. Bem, em relação à existência de outros mundos semelhantes ao que temos aqui, a doutrina dos mundos esclarece que não há nada que torne o nosso planeta singular em relação aos outros astros que existem no planeta. E que, como Kardec nos fala, esses astros não foram criados apenas para a nossa observação. Como a gente evoluindo a ciência, a tecnologia, recentemente, através do telescópio James Webb, através de estudos e pesquisas, foram revelados que existem muito mais planetas semelhantes à Terra do que esperavam os cientistas, que são chamados de exoplanetas. E que são exoplanetas?
planetas fora do nosso sistema solar. Então, esse já é uma comprovação que nós não somos singulares. Ademais, com essas novas pesquisas, foram descobertos que foram descobertas uma galáxia com estruturas orgânicas semelhantes ao que acontece aqui. Isso comprova que pode ter vida semelhante a gente. Dessa maneira, mesmo que ainda tenha muito a ser descoberto em relação ao espaço, a outros planetas, a outras estrelas, nada que foi descoberto recentemente bate de encontro com o que foi explicado por Kardec e nos é revelado pelos Espíritos. Isso não é uma maravilha, mas temos mais notícias. Em relação à possibilidade de vida semelhante à nossa em outro planeta, nós sabemos que tem sido muito frustrante essa busca por ETs, porque até hoje ninguém comprovou ou trouxe a comprovação dessas vidas aqui para nossa Terra. Tem muitos filmes em Hollywood, sem dúvida alguma. Será realmente que existem esses ETs do jeito como eles retratam? Talvez um dos caminhos seja pensar que o nosso pensamento é muito limitante. Nós só pensamos a vida como é esse tipo de vida que a gente conhece. Então, para nós, todo ser vivo vai ter esta cabeça, vai ter dois braços, vai ter duas pernas, vai ter um tronco, seja mais alto, mais longo, mais baixo, mas vai ser mais ou menos dessa conformação. E talvez porque seja limitante essa nossa forma de pensar a vida, é que até hoje não se tem encontrado ou comprovado vida em outro planeta. Isso quem traz não sou eu, não. Eu estou aqui como uma correspondente repetindo para vocês o que a ciência já nos traz. Quem nos trouxe essa hipótese? Recentemente, 2020, 2021, foram dois astrobiólogos, também trabalhadores da NASA, Stuart e Wong, que questionaram que, se a NASA traz como sendo vida um sistema químico autossuficiente, que tem capacidade evolutiva, ou seja, a gente, e que traz quatro possibilidades. Uma delas é capacidade de aproveitar-se de fontes de energia livre. A gente come rúcula, brócolis, a gente come carne, a gente come frango. Mas será que não pode ter alguém que possa comer luz do sol? Então, uma das possibilidades de vida é ter fonte de energia livre e aproveitar-se dessa fonte de energia. A segunda coisa, capacidade de crescer e expandir. A gente só conhece enquanto ser humano da Terra, o crescer e expandir pela gravidez. Mas tem outros seres também na nossa Terra que eles se expandem e crescem através de uma forma assexuada. Será que em outro planeta não teria quem cresça, não terá quem cresça e se expanda com outras formas, quem sabe pelo pensamento? Três, ser capaz de fazer homeostase. O que é isso? Manter uma parte interna em equilíbrio, mesmo que o sistema, que o mundo externo esteja em condições adversas. Por exemplo, nós fazemos isso quando a gente toma um banho muito frio, o nosso corpo manda sangue para a superfície do corpo para que possa equilibrar a nossa temperatura, mantendo ela sempre em 36 graus. Por isso que nesse calor a gente vai tomar banho frio e já sai de lá do chuveiro quase que suando, porque o corpo interpreta essa baixa de temperatura como uma possível ameaça. Então, ele vem e coloca sangue. Será que não tem outras formas da gente manter a homeostase no corpo? E o quarto e último é a capacidade de aprender, ou seja, captar, armazenar e utilizar informações. Então, Stuart e Wong, eles dizem que basta ter uma dessas possibilidades para que possam chamar o indivíduo de vivo.
Então, eles criaram uma nova palavra. Life, L-I-F-E, que seria vida, eles criaram life com Y, que a gente poderia chamar de vida. E o que eles dizem é que a forma de vida, ou as formas de vida que a gente conhece aqui no planeta Terra, apenas é um formato dessa grande vaida. Bem, como eu disse, eles falaram isso em 2020, 2021. Vamos ver o que Kardec disse em 1858, na Revista Espírita. Há quanto tempo antes? Olha só o que ele traz. Em relação aos seres vivos, não seria negar o poder divino julgar impossível uma organização diferente da que conhecemos, quando sob nossos olhos a providência da natureza se estende com uma solicitude tão admirável até com o menor inseto, e que dota os seres dotados de órgãos especiais, quer eles vivam no ar, na água, na terra, expostos ao sol ou sob escuridão extrema? Se a gente aqui não conhecesse um peixe, a gente poderia imaginar existir tal criatura embaixo da água? Creio que não. Então, em outras palavras, o que a gente precisa pensar é que a nossa forma de pensar está um tanto quanto limitada, e se a gente abrir a cabeça, se a gente expandir os nossos horizontes, é capaz da gente identificar novas formas de vida bem aqui embaixo do nosso nariz. Seguindo a linha de raciocínio das nossas perguntas, feitas no nosso noticiário, em relação ao grau de evolução que esse mundo pode apresentar, Kardec nos traz no item 3. Diferentes categorias de mundos habitados. O ensino dado pelos espíritos resulta que, muito diferente uma das outras, são as condições do mundo quanto ao grau de adiantamento ou de inferioridade de seus habitantes. Entre eles, as planetas com grau de evolução inferior ao nosso, como materialmente e moralmente. Há graus de evolução semelhante ao nosso, planetas com grau de evolução semelhante ao nosso. E, concomitantemente, existem planetas mais evoluídos. A doutrina nos ensina que é completamente distinto o nível alcançado, tanto moralmente quanto intelectualmente. Visto que nasce cada mundo, nosso mundo é considerado um mundo de provas e expiações, onde ainda há a prevalência do mal, da brutalidade, da materialidade. Mas, em contrapartida, existem outros mundos, morada de espíritos muito mais evoluídos, em que o envoltório espiritual se assemelha à natureza dos anjos. Olha que imaginação! Anjos! E isso. O que é que a gente pode concluir? Que diversos são os graus evolutivos de planetas e que também há uma grande variação do grau de evolução das pessoas que neles habitam. Porque nem todos nós estamos no mesmo grau de evolução, assim como nem todas as pessoas de uma população estão no mesmo grau. Olha só como a gente está beneficiado, né? A gente fala pessoas que habitam outros planetas. A gente não sabe se são pessoas, como a gente chama. E ainda sobre a progressão dos mundos, nós vamos lá de novo para o Evangelho segundo o Espiritismo, no item 19 da Instrução dos Espíritos, 1862. Fala de Santo Agostinho. O progresso é a lei da natureza. É lei, não é a lei. É lei da natureza. Quem pudesse acompanhar o mundo em suas diferentes fases, desde o instante em que se aglomeraram os primeiros átomos destinados a constituí-lo, vê-lo-ia percorrer uma escala incessantemente progressiva, mas de degraus imperceptíveis para cada geração, e a oferecer aos seus habitantes uma morada cada vez mais agradável, à medida que eles próprios avançam na senda do progresso. Gente, é justamente sob esse ponto de vista evolucionista que trabalha o cientista planetário, também da NASA, Jerônimo Villanueva e sua equipe. Acontece que o que
Eles estão fazendo é buscando criar, remontando aos primórdios da nossa terra. Qual foi o clima? Qual foi o conjunto de elementos que estavam aí nesse primeiro momento? Porque hoje a Terra tem uma temperatura, uma configuração, vegetação agradável, apesar do calor que a gente está sentindo. Mas é agradável, a gente gosta, a gente olha para o nosso planeta e vê bonito, colorido, não é? A ponto da gente dizer, certo, que Deus é brasileiro quando a gente olha para o nosso país, não é? Mas a gente não começou dessa forma. A Terra começou como uma nebulosa, como uma névoa, não é? Com gases que eram tóxicos para a gente hoje. Mas naquela época eles formaram esse caldo, esse ambiente propício para a Terra nascer, crescer, desenvolver-se. Porque os planetas também nascem, crescem, desenvolvem-se e morrem. Então, o que Vila Nova está procurando fazer é identificar quais planetas sejam daqui da nossa galáxia que tem bilhões ou exoplanetas, como já explicou Daniel, que tenham esta configuração, porque dessa forma ele tem uma grande chance de no futuro ser uma Terra. Vila Nova, em uma entrevista que ele deu para a BBC Mundo, a nossa correspondente, a nossa filial, em dezembro de 2023, ele chegou a dizer o seguinte: só na nossa galáxia, a Via Láctea, existem bilhões de planetas. Os compostos químicos para a vida são os mais comuns do universo. Então, não é ficção científica pensar que existem muitos outros mundos onde os ingredientes necessários para a vida também poderiam estar presentes. Portanto, para terminar o nosso noticiário, cabe concluir que sustentando o ensino dos espíritos a respeito das muitas moradas da casa do nosso Pai, ou seja, da pluralidade dos mundos, fato que é uma realidade incontestável para os espíritos. Com o avanço da ciência, poderá ser realidade universalmente compreendida e aceita pela humanidade, independente da posição religiosa atual esteja acontecendo. E finalizando com a fala de Santo Agostinho, nas Instruções dos Espíritos, item 18. Contemplai, pois à noite, o céu estrelado, das inúmeras estrelas que brilham sobre a vossa cabeça, indagai de vós mesmo, quais as que conduzem a Deus, e pedidos que o mundo regenerador nos abra o seu seio após a expiação na terra. Assim que terminamos. Bom. Boa noite. E aí, você gostou? Será que a gente está pronto? E eles nem vão desconfiar que esse meu teleprompter é todo colorido vem lá de Deus. Boa noite. E nós agradecemos ao jornalista Daniel e apresentadora Eliana. Muito bom, agradecemos a vocês pela apresentação, né? Pela interpretação. Vamos passar para o momento dos passes. Ali, quer fazer alguma observação? Essa fala foi criada a partir do texto que Daniel escreveu para o nosso seminário no final de ano, né? Então, ele escreveu justamente um texto que nos remeteu a essa possibilidade de virmos falar sobre as muitas moradas da casa do Pai. Então, o texto, vamos.